Já vai o cara adicionar anão muito fraco. Puta que problema, Douglas já vai mandar solicitação pra ela, vai ver. A Cairo Lentini começou uma amizade com o Lisandro da Pérez. Não, tá. Só apareceu eu com um amigo em comum? Só eu? Não, tu, mas não é de dois. Que porra, todo mundo tá saindo, foda-se. Aí é like. Fazer uma trap. Mano, eu fiz uma trap nas três entradas. Só podem dar na praça. Pois é. Eu coloquei uma trap em todas as entradas. Pô, espero que dê certo com a Lisandra, na moral. Sei lá, mas ela tá no... Só espero que dê certo. Ah, tem um cara já aqui, mano. Caralho, como você deixou ele passar por aí perto de vocês? Caralho, Cairo, como tu viu o cara? Olha, tu tá bem perto do cara que me matou. Olha aí, deitado aí, olha. Olha o morto ali. Meu Deus, como assim? Já tá assim? Caralho. Estão rodeando, Cairo. Atrás de ti. Tava legando aqui, mano. Caralho. Foda-se. Pariu, vai tomar no cu. Enviando solicitação de amizade. Te fuder, Cairo. Aceitou. Só assim, relaxa. Ainda bem, cara. Não aguentaria tanta dor no meu coração, cara. Eu não duvido nada que o Douglas vai adicionar ela, mano. Tá foda, meu irmão. O Douglas adicionou a Johanna. Oi, eu sou amigo do Cairo. Um amiguinho do Cairo. É que, mano, essa estampa de diamante aí tá... Fica virado pra ali, mano. Só pra ver se o cara tá ali. É minha, me rouba não. Otário. Cairo, eu vou pular do pré. Ah, não tem como. Ih, Cairo, caiu. Tá me ouvindo, Cairo? Eu matei três, cara. Meu chapa.
Nossa, deu bom game. Opa, já tava aqui embaixo também, do lado da... Boa. Ah, já estendi, tá. Tá aqui na... Não. Tá aqui, mano. Tá aqui no objetivo na A já. Tá nada. Ah, fim, matou lá fora. Belezinha. Ah, filha da Bruno Tron. Onde tá? Tá ali na... Lá no lado principal lá. Ah, tá. Puta que pariu. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative. Cuidado que o cara pode sair aqui de novo. Eu tô vendo aqui, não tem ninguém. Você quer um pezinho ali na ring? Um pezinho sim.
Foda-se, tem que entrar. Já me deram headshot nesse porra faz tempo já, mano. Caralho. Boa! Eu acho que a gente vai tentar, mano. Relaxa, meu chapa, porque eu morri. Vem aqui comigo, mano, rápido. Não, vou aqui, mano. Já tô aqui, não dá tempo, não dá tempo. Porra, mano, era só quebrar aqui. Vem aqui comigo. Eu fui avistado. Ai, cara, fui avistado e já vi. Me deram um tiro. Bem na hora. Na hora que fui avistado. Vai pra cima deles logo, vai, não tem tempo não. Vai. Ah, tem que ir morre, tem que ir morre. Filho da puta, nem tava aqui, mano. É, Greg, vi nem parece que vem. Vai. Feedback o nome do cara. Faz o feedback. Foi uma trap aí, mano. Tem trap aí. Eu tô de Valkyrie. Boa, mano. Vai colocar uma câmera aqui, relaxa. Não dá cara aí, mano. Isso tá de doce, cara. Não faz isso. Eu nem posso ficar aqui. Ah, eu fiz muita merda, mano.
Olha a Frost toda emocionada, foda-se. Caralho, essa flecha vai acabar morrendo, acho que eu tô te falando. Tá aqui, ó. Aqui, filho da puta. Relaxa, que eu vou pegar a costa. Hein? Tá onde? Tô marcando aqui. Ih, tá lá embaixo. Não, é em cima. O cara tá ali. Consegue marcar de novo? Acho que a Frost vai pegar. Pegou. Ué. Nossa. Ah, não, que isso aí ficou na minha frente. Não. Só o marqueiro do carrinho. Até eu. Entendi que o pingo tá maior ali, né? Sai fora, meu chapa. Só upando e relaxando.